fazer um vídeo rápido aqui. Se gravar o Sandero RS pra vocês aí, ó. Vou gravar bem rapidinho. Renault Fluence. Esse francês com coração japonês, né? Agora a versão 2015 com essa nova frente, que segue a identidade da marca, né? Com essa nova grade, esses faróis em LED aqui embaixo, acompanhados com faróis de milha, né? Acho que de modificação externa mesmo foi mais essa parte dos para-choques, a parte da frente. E na traseira agora ele conta com faróis em LED, né? É o que mudou do veículo. Ele tem aqui o sensor de estacionamento, ponteira dele bonita. Vamos ver que aro que é essas rodas aqui. Deixa eu ver. Bom, pessoal, tô gravando essa avaliação bem rápido mesmo para vocês. 205/60, aro 16, né? Um perfil até bom pelo porte do veículo. Essa cor branca muito bonita, né? Mostrar aqui o acabamento da porta, um acabamento bacana, é meio soft touch aqui, é como se fosse forrado, né? Não sei se vai estar dando para ver aqui eu apertando. Acabamento aqui em couro. Ele tem um acabamento bacana, né? Um pouco mais refinado por ser um sedã médio. Os comandos aqui do vidro, né? Travar, destravar os vidros, né? Os comandos todos aqui à mão. Regulagem dos retrovisores, maçaneta cromada. Ele vem com esse friso aqui, é meio cinza, né? Aqui temos um alto-falante. Porta-revista aqui, dá para colocar alguma garrafa. Aqui temos o ajuste de altura do banco. Eu já vou até deixar mais baixo aqui, porque eu gosto do banco lá embaixo mesmo. A chave dele, ele tá no morro aqui, né? Nossa, tá bem quente o carro. Essa chave aqui é uma chave presencial. Você pode estar colocando ela aqui para ligar o carro. Olha lá, ela já gira ali no painel ali, ó. Quando você encaixa ela. Esse painel dessa nova geração do Fluence. Agora vem com esse painel novo, né? Antigamente era aquele painel analógico. Então deixa o carro com um toque mais esportivo. Esse tipo de painel só vinha na versão GT, né? Que era uma versão mais esportiva. Eu vou ajustar o banco dele aqui. Deixa eu só achar o ajuste de inclinação do banco. Fica aqui atrás. Eu acho que eles pecaram, pois o ajuste aqui, ó, é daquelas de rodinha. Acho que um carro desse segmento que eles poderiam ter colocado aqueles que você segura, né? Volante, primeira impressão, tô entrando no carro aqui agora. Eu conheci a geração anterior, quando lançou em 2013, se não me engano, 2012. O volante todo costurado em couro, né? Aqui dá para ver uma costura muito boa. Ele vem com esse detalhe cromado. Tem essa tela aqui, né? Que no caso é uma tela. Não sei se é 7 ou 8 polegadas. É para dar partida no veículo. Start-stop, né? Então, ele já vem com esse sistema que já era conhecido, pelas BMW, enfim, mas desde o Megane a Renault já traz o botão start-stop nos seus veículos, né? Temos aqui o banco. O banco dele não é um banco tão que abraça assim, tão esportivo, né? Ele é um banco mais comum. Mas é um banco gostoso, bem acabadinho, né, de couro. Ele vem com esses furinhos aqui, né, um encosto de cabeça bacana. Ele tem aqui o espelho com iluminação, né, temos aqui iluminação interna. Eu estou fazendo esse vídeo um pouco mais rápido, pessoal. Aqui temos também o espelho aqui no para-sol com iluminação. Vamos ver aqui ar-condicionado. Ar-condicionado é digital de duas zonas, muito interessante o veículo ter isso aqui já de série, né? Embora todo mundo que acompanha o canal sabe, eu não gosto tanto assim de ar-condicionado, mas é muito legal ter essa opção de ar-condicionado digital no veículo, né? Vou desligar ele aqui. Aqui temos as configurações no caso do som, né? Já que eu vou mostrar, não vou ter tanto tempo assim para mostrar para vocês. Aqui na letra temos tradicionalmente as informações de computador de bordo, né? Que você pode estar apertando para baixo ou para cima para mudar as informações no computador de bordo. O veículo está no reserva, deixa eu até ver aqui, velocidade média, distância, autonomia, está no reserva.
Ele tem tipo um econômetro igual do Honda Civic, outros carros que possuem esse econômetro. Consumo médio 7.4 km com litro, está com álcool. Ele tem várias informações aqui, informações de mensagem na memória, né? Configurações. Bom, estou mais preocupado é com a autonomia mesmo, né? O câmbio dele é um câmbio CVT, de 6 velocidades, que simula, né? No caso, 6 marchas. Ele tem as trocas aqui sequenciais, aqui eu joguei no drive. O carro já anda, eu posso jogar aqui e reduzir a marcha ou subir a marcha, né? Eu volto pro D, N e Ré, né? Quando você liga Ré ali, ele já automaticamente joga na tela o sensor, né? N, D, né? Freio de mão, aqui na parte central temos ali uma entrada auxiliar, USD, USB, acabamento do painel de plástico aqui em cima. Mas ela é forrado, tipo estilo soft touch. Painel bem agradável ao toque. Aqui embaixo já é um pouco de plástico, mas é um painel bem acabado mesmo, né? O porta-luva dele é bem fundo, né? Tem uma iluminação ali dentro. O acabamento do carro é bem bacana. Aqui nós temos ajuste de altura do cinto de segurança, né? Essa versão aqui conta com airbags laterais, né? No banco. Airbags aqui pro motorista, no caso são 6 airbags, né? Os airbags laterais e para os ocupantes aqui da frente, né? Deixa eu tirar ele aqui. Deixa eu colocar a GoPro na cabeça para gravar um pouco mais rápido, que eu tenho 20 minutos de gravação. Piscando, tá gravando. Vou colocar o cinto de segurança, embora esteja no estacionamento. Opa, vamos devagar que o carro, né? Tô conhecendo só. Direção dele é uma direção elétrica. Direção bem leve. Vamos dar uma ré aqui. Eu não confio muito em sensores, não gosto de olhar. Falar nisso, eu queria ver como é que eu entro ali na central ali, menu. Ajuda aí, computador, vai áudio. Deixa eu jogar no drive aqui. Opa, acho que a câmera bateu aí. Bom, pelo menos ele tem entrada de CD aqui, né? Coisa que... Deixa eu aproveitar que eu tô no estacionamento aqui. Eu vou fazer um teste rápido aqui. Só pra vocês verem que interessante que é, né? Joguei no parque, freio de mão, soltei o cinto, desliguei. Retirei a chave, certo? A chave está na minha mão, né? Não sei se a distância que eu vou aqui já vai reconhecer. Tá vendo? Não apertei nada. Chave presencial, ela já acionou a trava. No caso, não está com vidro elétrico, né? O acionamento dos vidros tem que ser feito manualmente. Só de apertar aqui, ele tinha trancado. Só da a chave presencial, o carro já conhece o cartão aqui, que é uma chave bem interessante. Você não precisa colocar, pisou no freio, já deu a partida. Então você não precisa inserir a chave naquele no compartimento ali de chave mesmo, né? Vou dar ré aqui, fazer uma voltinha rápida aqui para as impressões do veículo. A central, às vezes, para você dar algumas funções, você tem que chegar um pouco mais próximo. É para ligar a centralzinha ali, é aqui que você aperta o botão, certo? Aí ali ela mostra a temperatura externa, tá bem quente. E aqui você aperta e liga ela, né? Ela vai dar algumas informações, não sei se vai dar tempo de eu mostrar o que, que a central tem, né? Mas no caso eu vou fazer um teste aqui rápido com ela. Tem uma Duster vindo lá, não sei se eles vão guardar ela já, né? Eles devem estar guardando ela. Vou fazer um teste rápido aqui com o veículo. Que eles já estão fechando a concessionária, mesmo porque não tem combustível. 10 minutinhos, tô aí. Ó, Sandero RS aí. O banco dele, embora não seja um banco tão esportivo, é um carro confortável, que tem um assento bem confortável mesmo. Olha o Civicão aí.
painel dele é muito bonito, tem esse painel digital aqui no meio, né? Muito gostoso mesmo ter carro com painel digital, muito bacana. Vou fazer um teste rapidinho aqui, nem vou acelerar, o carro tá no reserva, não quero que a gasolina acabe comigo, né? Mas vou fazer um vídeo bem rápido aí de avaliação e carro vlog pra vocês, né? Vou subir aqui. Câmbio CVT é um pouco estranho, né? Porque ele não tem ela não tem a marcha, né? Ele simula a marcha, então é meio estranho porque ele fica com aquela aceleração baixa, né? O carro anda, vai subindo a velocidade, mas o RPM fica com aquela aceleração baixa. Então acredito assim que por uma direção esportiva ele não seja tão intuitivo assim, né? Ele é um carro sedã médio, né? Que tem espaço para 5 ocupantes viajar tranquilamente. Tem um porta-mala que, se eu não me engano, são 530 litros, um porta-mala grande para o segmento de sedãs, né? E o câmbio dele é um câmbio até que responde bacana, embora ele não seja um câmbio super esportivo, de dupla embreagem, DSG, ou um câmbio manual, alguma coisa. Ele tem a opção de câmbio manual de 6 velocidades. Esse aqui é o CVT, eu acredito que um custo-benefício melhor seja o câmbio CVT mesmo. Sai daí, galinha. E para quem gosta um pouquinho mais de toque de esportividade, embora seja um CVT, você pode estar colocando aqui trocas sequenciais, né? Subir marcha, né? Daí ele simula ali, né? Mas é melhor, não é tão intuitivo assim um câmbio que você possa ter diversas opções para estar mexendo, né? A central dele, você tem que chegar um pouco perto. Não vai dar tempo de eu mostrar todas as funções da central multimídia. Vou ficar devendo para fazer uma nova avaliação depois. Mas pelo menos fica registrado aí. Nem vou andar muito, que eu tô com medo da gasolina tá acabando. Não dá nem tempo dele abastecer também. Direção do carro é muito leve. Suspensão dele é uma suspensão muito macia, muito confortável. O banco é aconchegante. A pegada do volante é um volante mais fininho, acho que poderia ser um volante um pouco mais grosso, mas aqui na onde você segura, ele tem essa abinha mais, mais cheinha, né? Eu vou mostrar a parte traseira do veículo, aproveitar aqui rapidinho. Ele tem essa aleta aqui que você joga, né? Igual o câmbio automático normal. Olha eu, tô indo seco aqui pra desligar. Desligar é aqui, gente, nossa, tô tão acostumado com chave. O banco tá bem para trás. Eu tenho 1,78 m, tá bem para trás mesmo. Como é carro automático, você não precisa estar utilizando a embreagem. O espaço interno aqui atrás é bom, o acabamento do carro é bom, né? Aqui atrás ele não vem com o mesmo acabamento da porta dianteira, é plástico, né? Aqui ele vem revestido de couro, ele tem um tweeter aqui, o alto-falante. Aqui também vem com o mesmo couro do banco, essa costura em branco. Vou até tirar a câmera aqui para não atrapalhar. Vem um porta-objetos aqui. O mais legal é que ele tem essa saída de ar para o túnel central aqui, né? Para os ocupantes traseiros. Embora ela seja bem, bem básica mesmo, parece que é de um carro, sei lá, um carro popular, né? Você vê que é um plástico bem de baixa qualidade, mas acho que não interfere tanto porque é só uma saída de ar. Temos aqui para a parte de trás cintos de 3 pontas para os 3 ocupantes, né? Tem aqui o ocupante que vai no meio, tem apoio de cabeça para os 3 ocupantes e Isofix, né? Que são suporte para colocar cadeirinha. Então, no quesito segurança, o carro é show de bola. Temos aqui o apoio de braço para quem vai viajar aqui atrás, dá para colocar uma garrafa aqui, uma latinha. O acabamento dele é até razoável. O ocupante que vai no meio aqui, o banco aqui está bem para trás, mas esse aqui está bem mais. Mas acredito que esse banco chegar um pouquinho para frente, dá para o ocupante que vai aqui no meio viajar com conforto. Eu tenho 1,78 m, então tirando de base mais ou menos isso, né? Aqui temos os suportes, famosas puta que pariu, né? Iluminação, aqui é outra. Apoio, né? Não vou ficar falando puta que pariu, não. Enfim, é um carro que tem um espaço bacana. Eu tô trancado aqui agora, gente. Puta que me pa.
Bom, ele trancou. Acredito que esteja acionado aqui para criança não abrir, né? O carro entendeu que eu sou uma criança. Então, aqui está aberto, né? Vou mostrar o motor. Eu comecei falando, aqui temos para abrir o porta-mala, o tanque de combustível, regulagem de altura dos faróis, né, e intensidade de luminosidade. Tô fazendo um vídeo bem rápido mesmo, não vai dar tempo para mostrar. Eu comecei o vídeo falando que esse carro é um carro francês, né, com um coração japonês. Por que vocês acham que eu estou falando isso? Esse carro utiliza o mesmo motor 2.0 do Nissan Sentra, né? Então é interessante porque é um carro que tem uma motorização japonesa que é extremamente confiável. Aqui temos o step, né? Não é de liga leve, é de ferro, mas não é aqueles de pneu de bicicleta. Porta-mala bem grande, se eu não estou enganado são 530 litros. Ele vem com acabamento bacana, né? Ele tem aqui alguns ganchos. A gente ficou devendo um pouco por essa parte aqui desses amostras aqui dos ganchos, né? Mas o acabamento do porta-mala, no mais, é um acabamento bom. Ele vem todo forrado, porta-mala grande, né? Fechou. Temos aqui os sensores. Vou mostrar, ó, o coração japonês para vocês. Motor 2.0, 16 válvulas, 140 cavalos com gasolina, 143 cavalos com álcool. Então é um motor que já é conhecido aí, motor muito confiável que já é utilizado no Nissan Sentra. Acho que uma parte que deixou um pouco a desejar foi que ele não tem os braços pantográficos, né? Você tem que colocar esse apoio e levantar manualmente. Então um carro desse segmento, até outros carros da linha da Renault, como o Oroq, o Sandero, já utilizam os amortecedores, os braços pantográficos que sobem automaticamente. Esse carro de segmento médio acho que pecou um pouco por faltar um item tão básico assim. Tá piscando ou tá gravando? Vamos desligar esse ar aqui e devolver o carro. Terminando aqui a avaliação do Renault Fluence, né? Fiz uma rápida avaliação para vocês aí. Carrinho muito interessante. Aqui no retrovisor nós temos esses traços aqui como um ponto cego. Ele te dá um ângulo assim do ponto cego do carro, né? Carro muito gostoso. Eu indico para quem está na dúvida na compra, na hora de comprar um, se está com dúvida. É um carro francês, mas que tem um motor japonês do Nissan Sentra 2.0 16 válvulas, o câmbio CVT também já é conhecido do Sentra com algumas atualizações, modificações. Então é um carro extremamente confiável, é um carro que tem muito opcional, né? Tem a versão que tem teto solar, esse aqui tem 6 airbags, muito seguro, tem controle de estabilidade, tração, o porta-mala dele é grande, é um carro para 5 adultos, ele vem com algumas coisas que os sedãs médios concorrentes dele não tem. Então, se for colocar o custo-benefício do que ele oferece pelo preço que se paga, ele sai na frente dos concorrentes, até como Civic, Corolla, que custam muito mais e não tem nem metade do que esse aqui tem nas versões até mesmo de entrada. Então, é um carro extremamente bacana, confortável, mecânica confiável, motor até econômico pelo porte do veículo, né? Então, eu indico aí para quem esteja na dúvida na hora de comprar o veículo, pode comprar sem medo algum. Procura aqui a Melissa na Renault, Via Mundo Renault de Pouso Alegre. Pode procurar a Melissa aqui na Via Mundo Renault de Pouso Alegre. Eu vou deixar o telefone na descrição. Fica aqui na BR-459, em Pouso Alegre, Minas Gerais. Bem na entrada da cidade. Pode procurar ela, falar que você viu o vídeo do Guilherme. Está interessado em algum modelo de Renault, seja ele Renault Sandero, Oroq, Logan, vocês podem ver, tem vários veículos aqui, todos os veículos da marca da Renault, concessionária, né? Eu vou estacionar esse carro lá em cima. Vou ficando por aqui, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa breve avaliação. Depois, mais pra frente, eu faço uma mais detalhada, né? Pego o carro, fico com ele para ter um pouquinho mais de... para mostrar um pouco mais de detalhes sobre esse belo carro aqui, que eu estou tendo a oportunidade de fazer
Test drive, eu vou parar ele do lado do outro ali, do irmãozinho branco dele ali. É, vamos lá. Ré. Ligou aqui. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se é a primeira vez que você está vendo esse vídeo, gostou, clica em gostei, compartilha, favorita, né? Deixa nos comentários aí sugestão para um próximo carro que talvez você queira que eu avalie. Eu vou ficando por aqui. É, só mais um detalhe, né? Que eu gostei muito, achei muito interessante mesmo. Para vocês verem, os concorrentes não têm isso, né? Chave presencial, start-stop, né? Olha só que bacana. Tecnologia da BMW, né? Tem alguns outros carros que já possuem. Eu fiquei devendo um pouco as configurações. Chave na mão. Não travei nem nada, só estou distanciando o carro. Travou. Você não precisa se preocupar em estar apertando a chave para trancar, tendo que vir verificar aqui. Chegou perto do carro, não tranca, não abre, né? Tô com a chave aqui, ela é presencial. Tá vendo esse botão aqui? Chave na mão, o veículo abre, certo? Não tem segredo. Espero que vocês tenham gostado aqui. Veículo muito bacana mesmo. Vou ficando por aqui. Um abraço. Tchau, tchau.